Olá pessoal, Raquel da Educação Canina, estou aqui para mais um vídeo com atualizações do Benji, o Benjamin, que é esse cachorrinho que eu já fiz um vídeo antes mostrando o progresso do treinamento com a coleira eletrônica. O Benjamin é um cachorro muito reativo, principalmente com outras pessoas, extremamente sensível, é um cachorro com muita dificuldade em lidar com ambientes estranhos, pela sensibilidade, pela falta de habilidade, na verdade, que ele sempre teve com ambientes assim, ambientes novos, coisas novas. A gente está no processo quase que no finalzinho do treinamento dele. Hoje foi um dia super bacana que a gente teve a oportunidade de levar ele no parque mais uma vez, num dia mais cheio e hoje com as duas donas dele. Esse é um cenário de muito desafio para ele, porque ele é muito ligado a elas. E o parque estava bem cheio, tinha bastante movimento e realmente dá para você ver como é importante você trabalhar com a ferramenta certa nos casos específicos. Para muita gente que tem resistência com esse tipo de treinamento, eu acho muito importante vocês verem esses vídeos e como um treinamento desse pode realmente trazer inclusão social e familiar para um cachorro como o Benjamin. Até pouco tempo atrás, esse era um programa que ele não podia fazer, porque elas nunca sabiam o que podia acontecer com ele, por causa dessa sensibilidade, dessa reatividade dele. Vocês vão ver como é importante você instruir o proprietário a ficar mais confiante, a se apoderar mais dessa função de líder e realmente poder ganhar o mundo com seu cachorro. Afinal de contas, esse é o nosso grande objetivo, é ter um cachorro para que ele possa fazer parte do mundo junto com a gente, possa ser um cachorro que realmente faz parte da nossa vida. E eu não canso de enfatizar como a coleira eletrônica, em muitos casos, pode trazer isso. Vocês vão ver que ele é um cachorro mais sensível, ele se excita com mais facilidade com as coisas ao redor dele, mas quando você muda a postura do dono, quando você assume a liderança dessa relação, como que você descobre a sua capacidade de realmente liderar, trazer esse cachorro e guiar ele pelo mundo mesmo. Foi muito bacana ver a transição dessa família, como elas se tornaram mulheres mais fortes e tiveram a habilidade hoje de fazer e dominar essa atividade com Benjamin. Na verdade, nessa fase eu faço muito mais uma supervisão do que qualquer outra coisa e é importante vocês verem como a participação dos donos ao longo dessa atividade vai fazendo essa confiança ficar cada vez mais forte, eles ficarem cada vez mais capazes, se sentirem mais capazes em aventurar mesmo com o cachorro um pouco mais. Vocês vão ver bastante gente, tem cachorro passando, tem bicicleta, tem criança, tem distração. E a gente teve zero, zero de reação do Benjamin hoje. Foi muito legal esse passeio, foi muito legal ver essa experiência e ver o progresso dele com as tutoras dele junto, ver que assim sempre existem arestas a serem aparadas, principalmente no caso tão extremo como o Benji. Mas vocês veem que se a gente se dedica, se a gente põe a mão na massa e usa as ferramentas da forma certa, a gente tem um progresso fenomenal. Isso, eu fico super feliz porque eu tenho muito carinho por essa família em particular, como eu tenho por meus clientes todos, mas eu sempre comemoro esses progressos, porque eu gosto de deixar os meus clientes prontos para enfrentar a vida com seus cachorros. Por mais que os casos sejam difíceis e um pouco mais desafiadores, as ferramentas certas elas servem para isso. Nem todo mundo tem a habilidade de liderar um cão sem a ferramenta certa e muitas vezes o medo toma conta. Quando você tem um episódio ruim uma vez com o cachorro, você tende a retrair. E eu acho que a coleira eletrônica ela traz muita segurança, principalmente quando a pessoa aprende a usar. E você vê um resultado super bacana. Todos os vídeos, gente, que eu faço com cães fora, eu sempre tenho esse momento, que é um momento de descanso, de observar, de absorver o ambiente. Isso é super importante. A atividade externa, ela não é só necessariamente física, mas ela também é psicológica. Então é muito importante vocês dedicarem tempo em estar em ambiente, não necessariamente só em movimento. Muitas vezes o segredo está justamente no movimento mais estático, ou seja, quando a gente está parado e a gente aproveita o ambiente mais, você permite que o cachorro cheire, veja, observe tudo ao redor dele sem intervir. Quanto mais você repetir essa atividade, mais fácil vai ser para o seu cachorro entender que ele precisa aceitar o que acontece ao redor dele e se render ao exercício. O exercício ele não é só físico, na minha opinião, ele é muito mais mental. Principalmente para cães como o Benjamin, que tem um porte um pouco mais atlético, são mais resistentes.
Esses cães fisicamente são muito resistentes, mas psicologicamente você consegue, se você fizer um bom trabalho, você consegue trazer ele mais para um estado mais tranquilo. Vocês até viram aí que esse é um momento onde ele fica muito próximo delas, então é importante que elas saibam corrigir como elas fizeram, não permitir que ele suba no banco, não permitir que ele fique confortável demais no aconchego com elas. Ele tem que experimentar o ambiente no espaço dele. Isso é uma coisa essencial, principalmente para cães com reatividade. E esse finalzinho é a parte mais legal, que era uma experiência que elas sempre quiseram ter, de sentar num restaurantezinho, sentar num bar, tomar uma água de coco depois do passeio junto com ele, sabendo que existem outras distrações ao redor. E foi muito legal, porque justamente nessa hora tinha um cachorro solto bem atrás de mim. E o Benjamin não teve reação nenhuma. As pessoas vieram, serviram a gente na mesa. Foi super legal ver realmente ele se render a essa atividade. Então, gente, eu acho que o grande lance de eu mostrar esses vídeos na prática para vocês não é necessariamente um método em si, mas é vocês verem a evolução do progresso do trabalho que eu faço com as famílias. Isso está muito mais ligado na orientação que você passa para o proprietário, na confiança que o proprietário tem que ter na atividade que ele está fazendo e no aprendizado que você passa. No final, a gente quer realmente que o trabalho finalize com os donos e a família pronta para seguir em frente na vida com esses cachorros, com segurança, com confiança e com habilidade de lidar com ele em qualquer situação. E por isso que as ferramentas são tão importantes quando elas são usadas da forma correta. E é isso, pessoal. Espero que vocês gostem. Eu ainda vou ter mais duas visitas com o Benjamin. Vou mostrar para vocês o finalzinho exatamente desse processo, mas eu fico super contente e super feliz de poder participar de uma transformação tão bacana e de uma família tão querida como as meninas com Benjamin. Tá bom, pessoal? Se vocês tiverem dúvida, não entenderem muito bem como funciona esse processo, deixem suas dúvidas aqui nos comentários desse vídeo. E não deixe de visitar o site www.educaçãocanina.org, tem tudo sobre o treinamento com a coleira eletrônica, como é que ele funciona. E para quem tiver interessado e tiver casos como esse, dá uma olhadinha lá. Se tiver dúvida, deixa um comentário aqui no vídeo para mim. Tá bom? Beijo enorme, pessoal. A gente se vê em breve.